Só isso? Eu quero mais. Calma aí, Marina. Tem mais gente em casa. É isso aí, Juca. O leite é para todos. O vô tá parecendo uma agência reguladora do leite. Ei, vô. O que é agência reguladora? Vou explicar o que é agência reguladora. Imagine o seguinte, o leite, ops, e a luz. Vamos comparar a produção e o consumo do leite com a produção e o consumo da energia elétrica. Vamos adiante. De onde vem o leite? Da caixinha? É, mais ou menos. O leite vem lá da roça, onde as vaquinhas moram. O dono tira o leite das vaquinhas e vende para o laticínio. O laticínio pasteuriza o leite, coloca nas caixinhas e no saquinho e vende para a padaria do seu João, o supermercado Precinho e muitos outros lugares pela cidade. Aí a gente vai lá, compra, traz para casa e bebe, certo? Bebe só um tiquinho. E energia elétrica? Como ela chega até aqui? Primeiro, as usinas geram energia. Em seguida, a energia passa por aquelas torres bem altas que a gente vê em alguns lugares. Depois, ela chega em um local chamado de subestação. Mas ela não para, não. Dali ela é distribuída e segue para nossa casa, para a casa da Dona Odete, para a padaria do seu João, para a fábrica onde o tio Carlos trabalha e muitos outros lugares. E? Pensem comigo. Lá na roça, se quiser, qualquer sítio pode produzir leite e vender para o laticínio. O preço do leite é combinado entre os produtores e o laticínio, considerando o preço de mercado. Se tiver muito leite, o preço pode ser menor. Mas, se faltar, o preço pode subir, certo? Pois então, depois que o leite é embalado, ele é distribuído para os supermercados, padarias, vendinhas. E esses pontos de venda podem estar um ao lado do outro. E cada um cobra o preço que quiser pelo leite. E a gente compra onde a gente quiser, onde o preço estiver menor, certo? E a energia elétrica? A gente compra em qualquer lugar? É isso aí. Não, apenas uma distribuidora entrega energia em nossa casa, certo? Pois bem, como a distribuidora não tem concorrente, porque só ela entrega energia em nossa casa, ela poderia cobrar qualquer preço pela energia elétrica. E isso seria muito ruim para os consumidores. Por isso existe a ANEEL. A Agência Nacional de Energia Elétrica, a ANEEL, regula todo o sistema elétrico brasileiro e garante que a tarifa de energia elétrica seja justa para os consumidores e empresas de energia. Entenderam tudo? Ainda tem um pouquinho. Que desperdício!